queria ser muito especial. Eu tô aqui em El Calafate, na Patagônia, Argentina. E eu quero muito mostrar pra vocês um pouquinho dessa viagem. Vai ser mais ou menos uns 10 dias. Tendo aqui muito lindo, ainda vou desbravar muitas coisas. E quero gravar um pouquinho pra vocês dessa viagem. Gostam de vídeo assim, já vão curtindo e se inscrevendo no canal. Então, gente, hoje é dia 1º de janeiro. A gente chegou faz pouco tempo aqui. Antes estávamos em Buenos Aires. A gente chegou mais ou menos 5 horas da tarde. Já são 9 horas da noite, mas ainda tá claro. E aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês as coisas de aqui. A gente veio aqui na cidade pra conhecer um pouquinho, gente. É muito linda, muito fofa, cheio de detalhes. E eu vou mostrar pra vocês tanto de noite, tanto de dia. É 11 da noite e ainda não terminou de escurecer totalmente. Ainda tá bem claro, é muito estranho. 11h30, né? É muito estranho isso. Hoje é dia 2 de janeiro e a gente tá indo agora para o centro dar uma voltinha, ver se consegue alugar carro também para poder fazer os passeios. E tá, já é medo, gente. Tá parecendo que é 8 da manhã. Bem friozinho, mas não tão frio, dá para aguentar. Tanto que eu nem tô tão protegida. Essa cidade assim, de forma mais rápida e principalmente essa parte aqui, gente, foi encantada, muito lindo mesmo. Só brasileiro mesmo. Gente, agora estamos tentando ir para o Chile. Aí antes tem que apresentar o CPF aqui para poder entrar. Agora a gente vai passar por outra imigração do Chile. Como foi para a paisagem linda. E aqui vai ser mais demorada. Gente, é muito moído. Fazer um passeio de carro mesmo, desbravando esses locais onde tem exatamente as torres, e eu vou mostrar pra vocês. Hoje é dia 3 de janeiro. Vamos, gente, aqui no Chile, Torres del Paine, e vou mostrar um pouquinho pra vocês esse passeio. A gente tá fazendo 2 dias, chegando um pouco tarde, porque a gente saiu da Argentina pra vir pra outra cidade, outro país, então acaba que é muita burocracia em relação ao governo e tudo mais. Então, demorou um pouquinho mais, chegamos a tempo para passar. Trouxe um lanchinho, porque aqui é muito difícil achar um lugar pra comer, né?
Dá pra você comer bem direitinho. Vamos sim. Posso não, café bem reforçado. Tem que fazer um lanche. Na Lagoa de Catamarim. Ai, a gente tá tomando um cafezinho. Muito legal, muito agradável, gente. Você pode vir pra cá e tomar um café. E olhar, ó, essa paisagem muito linda. Uhum. Querendo atravessar um rio muito perigoso. Tipo, aqui é tão perigoso. Se cair uma pessoa que não pode salvar, em um minuto você congela e pode morrer. Até um minuto, dois minutos. E foi proibido a navegação por ele, justamente por ser muito forte o vento e muito frio. Medo. Restaurante e acredito que hotel também. Eu vi que tem hotel, então pra quem quer ficar aqui tipo 3 dias, dormir, comer, tem essa opção. Hoje é dia 4, estou aqui tomando um cafezinho, está chovendo. Estou aqui na cidade chilena, chamada Puerto de Natal. Aqui é bem pertinho, na verdade é 1 hora, de Torres de Alpine. E a gente vai já para lá, fomos ontem. Quando você compra o ingresso, você tem direito a ir 3 dias. A gente foi ontem, vamos hoje, e vai ser o último dia por lá. Café de chileno. Olha como é lindinha a cidade, gente. Isso aqui é uma rosinha, na verdade. Cheia de casinhas bonitinhas. Agora no dia 4, voltamos para o parque Torres de Alpine,
porque tem muitas coisas para explorar. Como eu tinha dito para vocês, são 3 dias. Você tem direito quando compra o ingresso. E o ingresso, gente, é pago porque é algo governamental. Eles mantêm uma reserva natural, então é interessante. E, sério, gente, parece que não tem como se surpreender mais, mas tem, viu? Muito lindo. Dá pra ver as cozinheiras dos anos. Acho que acredito que seja o início dela. E depois uma cachoeirinha formada pelo gelo das próprias cordilheiras. Chegou um pouco tarde. Parecendo a Marcha. Marcha e o Urso. A gente chegou um pouco mais tarde. Já são 5, 3, 4, quase 5. Então não vai dar pra gente aproveitar muito. Então um detalhe pra vocês, né? Se organizem pra chegar a tempo e conseguir fazer trilhas, que se chama trek. Que você chega bem pertinho do gelo mesmo. Essa parte ali, não aquela parte ali, mas enfim, tem alguns lugares que tem. E outras belezas que não se vai de carro, vai mais a pé. Tá aqui com meu primo Davi. Davi, o que, é que você tá achando? Bom. Dessa vista. Bom somente? É, legal, legal. Meu Deus. Ali acabou de cair um monte de gelo. Aí fez um som como se fosse de trovão. Agora vamos fazer uma pequena trilhazinha pra ver uma cachoeira. Subir algumas escadas. Vários espalhados por todo o parque e são mais indicados pra gente admirar toda a paisagem. Se for local, é mais arriscado. Assim, ó. Ó. Mas não tá saindo por quê? Vai. Assim, ó. Agora a gente tá fazendo o último passeio aqui no parque, que é pra ver uma geleira. Uma geleira não, um pequeno pedaço de gelo. E eu tô com muito medo porque aqui tem animais. E vi que tem uma puma, morro de medo. Gente, o passeio hoje foi maravilhoso, foi rápido também, a gente fez um trek de 1 hora, porém perdi meu óculos, então eu estou sem óculos agora, isso vai me atrapalhar muito, meu olho fica bem irritado, e aí enfim, perdi, caiu da bolsa, ou do bolso, não sei, e fiquei sem, né, então caso vocês vão, fiquem atentos a isso. E aí, a gente saiu perguntando a todos os gringos, falando espanhol, mesmo em inglês, tentando se comunicar até com o japonês mesmo, em inglês, claro, pra ver se alguém achou. Mas acabou que não acharam meu óculos, só outro objeto também foi perdido por outro familiar meu. Foi o caos, gente, foi o caos. A gente ia sair tipo, de 1 hora da tarde, a gente saiu de 4 horas. Foi um sufoco, mas graças a Deus deu certo, né? Assim, a gente ficou bem. E retornamos depois para o El Calafate. Hoje,
primeiro dia novamente no El Calafate e voltamos pra cá. Então, estamos passando o dia por aqui para o Perito Moreno, mas acabou que a gente saiu muito tarde e lá fecha às 8. Então, não ia dar tempo a gente aproveitar muito. Então, resolvemos ir em outro dia. E a gente vai aproveitar para ir andar pelo centro, fazer comprinhas, tem muitas coisas para fazer por lá, muitos restaurantes legais também. Visitar. É, isso aqui é o que mesmo, Lavina? Parque Glaciais. Visitar um parquezinho, acho que vai contar um pouco da história, como se fosse um museu. Dos glaciais. É, dos glaciais de aqui, vai dar uma olhadinha. Olha como é lindo. A parte aqui vai mostrar como era antigamente nessa região. Por exemplo, aqui é uma parte que pegava a energia que vinha dessas áreas glaciais. Então, mudou. Aí ele vai contando toda a história, como funcionava. Muito interessante. E hoje é dia 7. Dia 5 a gente indo novamente para a Torre de Alpine. Mostrei um pouquinho para vocês. Dia 6. Fiquei mais pelo El Calafate e voltei para a cidade que eu tinha gravado no início do vídeo para vocês. A gente fez as mesmas coisas. Foi nas lojinhas, comprar algumas coisas, comeu, enfim. A cidade estava linda, friazinha, muito bom. A gente aproveitou para descansar porque esses últimos 3 dias de viagem que eu vou gravar para vocês vai ser muito intenso. Hoje vamos para o Perito Moreno. E são geleiras muito grandes que a gente vê assim de longe. Tem passeios de barco, você pode fazer trekking também. É, diretamente no gelo, tem vários tipos de passeio, vai depender da sua escolha. Gente, e além de ter um local para comer, olha a vista, maravilhosa mesmo, um ambiente super agradável. Para ter acesso, gente, para enxergar, a gente tem que pegar essas escadarias para poder ver melhor. Ou você pode ir até de barco, tentamos ir hoje, mas não deu certo. Talvez a gente consiga encontrar. Mas olha que coisa linda. Segue aqui, descendo as escadarias para chegar. Várias roupas, tô com 3 casacos diferentes, esse, outro aqui e outro, tá bem frio, ventando muito. Essa cidade fica mais ou menos... Sai, parece que eu tô gravando meu vídeo. Como ele tá? Estamos chegando na cachoeirinha, né, Davi? Uhum. Olha como ele é fofinho. Ai, vou mostrar. Muito linda, Davine.
veio andando até essa cachoeira, muito linda. E a gente tá tentando tirar a foto aqui. É bem perigoso porque o chão fica molhado. Vamos usar bem. A gente veio para o Lago do Deserto, só que hoje está bem nublado e aí não tá dando para ver muito bem a cor, mas é muito lindo. Fica bem verdinho, bem azulzinho quando tá mais sol. Já são 5 da tarde, a gente tá aqui desde 1, porque saímos umas 10 horas mais ou menos do Calafate e viemos aqui para prestar atenção. 3 horas para chegar. A gente chegou um pouco tarde, mas ainda tá claro, só que tá um dia bem chuvoso ainda. Agora um trajeto de corda. Muito legal, e a água bem azulzinha mesmo. E ali descendo a cachoeira. Deixa eu imaginar isso aqui no sol. Hoje já é dia 9, amanhã é dia 10, que a gente já vai embora, umas 2 horas da tarde mais ou menos. E gente, ontem fomos para o El Chaltén, como eu mostrei para vocês, fizemos trekking, ou seja, a gente caminhou até um local bem pertinho do gelo, a gente subiu montanhas, gente, foi maravilhoso, uma experiência incrível, a gente chegou bem pertinho assim, da mata mesmo, teve cachoeiras nos acompanhando toda a trajetória, e foi uma caminhada assim, ao total de 1h30, e tem caminhadas de 14 horas, então, para quem ama trekking, essas questões assim mais aventureira, vale a pena demais, até você ficar uma estadia lá. E finalizar, eu quero mostrar um pouquinho pra vocês do lago do El Calafate, que eu tô vendo um pouquinho dele, maravilhoso, muito lindo. Que eu vou encerrar o vlog de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de se inscrever e curtir. Qualquer dúvida ou qualquer coisa que vocês quiserem comentar, coloque. Eu amo ler os comentários de vocês. E é isso. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.